poeta segunda fase do modernismo, Vinícius de Moraes. Nascido dia 19/10/1913, na rua Lopes Quintas, 114, bairro da Gávea, na cidade do Rio de Janeiro, nascia o pequeno Vinícius. Desde muito cedo demonstra o seu talento para a poesia. Criado por sua mãe, Lídia Cruz de Moraes, e que, dentre outras qualidades, era uma excelente pianista, ao lado do pai, Clodoaldo Pereira da Silva de Moraes, um poeta. Vinícius de Moraes cresce morando em diversos bairros do Rio de Janeiro. A infância e a juventude foram contadas em seus versos, que refletiam o pensamento da geração de 1940 em diante. Depois de morar em diversos bairros do Rio de Janeiro, a família de Vinícius e ele voltam no ano de 1929 para o bairro em que nasceu, Lopes Quintas. Vinícius bacharela-se em letras na Faculdade de Santo Inácio. No ano seguinte entra para a Faculdade de Direito, na Rua do Catete, mas sem muita vocação. Ele se forma, mas não segue uma carreira jurídica. Em 1936, torna-se amigo de Manuel Bandeira e Carlos Drummond de Andrade. Em 1938, é agraciado com uma bolsa pelo Conselho Britânico para estudar língua e literatura inglesas na Universidade de Oxford, para onde parte em agosto daquele mesmo ano. No ano de 1946, assume seu primeiro posto diplomático de vice-cônsul do Brasil em Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos. Ali permanece por quase 5 anos sem retornar ao seu país natal. Publica uma edição do livro Poemas, Sonetos e Baladas com ilustrações de Carlos Leão. Em 1947, Vinícius, amante da sétima arte, inicia seus estudos de cinema. Compõe seu primeiro samba de música e letra de nome Quando Tu Passas por Mim, em 1953. No dia 17 de abril de 1980, após ter conhecido diversos personagens importantes na história mundial, é operado para uma instalação de um dreno cerebral, mas infelizmente morre na manhã de 9 de julho de edema pulmonar, em sua casa na Gávea, na companhia de Toquinho e sua última e nona esposa. Balada dos Mortos dos Campos de Concentração. Cadáveres de Nordhausen, Erla, Belsen, Buchenwald. Ocos flácidos cadáveres, como espantalhos largados na cemitéria espectral, dos ermos campos estéreis, de Buchenwald e Dachau. Cadáveres necrosados amontoados no chão, esquálidos enlaçados em beijos estupefatos como macetas siderados em presença da visão. Cadáveres putrefatos, os magros braços em cruz, em vossas faces hediondas há sorrisos de Giocondas, e em vossos corpos a luz, que da treva cria a aurora, cadáveres florescentes, desenraizados do pó, que a emoção não dá-me o vermos, em vosso êxtase, sem nervos, em vossa prece tão só, grandes góticos cadáveres. Há doces mortos atônitos, quebrados a torniquete com vossas louras manicuras, arrancavam-vos as unhas no requinte da tortura, da última toilette. A vós vos tiraram a casa, a vós vos tiraram o nome, fostes marcados a brasas, depois vos mataram de fome. Vossas peles afrouxadas sobre os esqueletos dão-me a impressão de que éreis tambores, os instrumentos do monstro, desfibrados à pancada. Ó mortos de percussão! Cadáveres de Nordhausen, Erla, Belsen e Buchenwald. Vós sois o humus da terra, de onde a árvore do castigo dará madeira ao patíbulo e de onde os frutos da paz tombarão no chão da guerra. Bom, a partir desse poema de Vinícius, podemos ter uma noção da época que ele estava vivendo e das coisas que o mundo estava sofrendo. Então, nós podemos dizer que ele tinha um posicionamento
muito crítico com essa Segunda Guerra Mundial e parecia ter bastante pena dessas pessoas que sofreram na mão de lunáticos como Hitler, Mussolini, essas pessoas que tiraram a vida de muitos inocentes. Eu sei, você sabe. Eu sei, você sabe, já que a vida quis assim, que nada nesse mundo levará você de mim. Eu sei, você sabe, que a distância não existe, que todo amor só é bem grande se for triste. Por isso, meu amor, não tenha medo de sofrer, que todos os caminhos me encaminham a você. Assim como o oceano só é belo com o luar, assim como a canção só tem razão se cantar. Assim como uma nuvem só acontece se chover, assim como o poeta só é bem grande se sofrer. Assim como viver sem ter amor não é viver, não há nada sem mim e eu não existo sem você. Bom, neste poema podemos perceber o lado bastante apaixonado de Vinícius e a maneira como ele se entregava às suas paixões. Curiosidades: Vinícius teve 9 mulheres e 5 filhos. Também sofreu um acidente aéreo. E vocês sabiam que o nome de batismo de Vinícius era Marcos Vinícius da Cruz e Melo Moraes. Aos 9 anos de idade, parece que já se pressentia um poeta e vai com sua irmã Lígia ao cartório na rua de São José, centro do Rio, e altera o seu nome para Vinícius de Moraes. Outra interessante curiosidade é que Vinícius se torna um grande poeta pela sua percepção do lado obscuro do homem e a coragem de enfrentá-lo. Parte desde o princípio dos temas fundamentais de mistério, paixão e a morte. Quando deixa a poesia em segundo plano para se tornar um showman da MPB, para viver 9 casamentos e para atravessar o mundo viajando, Vinícius está exercendo mais do que nunca o poder que Drummond descreve sem conseguir dissimular sua imensa inveja. Nas palavras de Drummond, foi o único de nós que teve a vida de poeta.